Tentativa no meio, com ele, Luiz Fabiano, colocou na frente, caiu Luiz Fabiano. E o árbitro marca pênalti. O pênalti em cima do Luiz Fabiano. Colocou na frente o Luiz Fabiano, caiu. O Anderson Daronco estava perto do lance e deu o pênalti do David. Mas não tem nem o que falar. Primeiro, ele vai chutar a bola e chuta o tornozelo do Luiz Fabiano. Pode ver, ó. Tocou a bola com a perna esquerda. Chuta o tornozelo. Primeiro, autorizado. Prepara que agora é hora. Vai pra bola, Rogério Ceni, bateu. Gol! É do São Paulo! Rogério Ceni na cobrança de pênalti. Bateu forte, bateu com vontade. Bateu para empatar, Rogério Ceni. Vai chegando ao seu gol, número 117. Vai chegando a 58 gols de pênalti na sua carreira. Agora, o Atlético Paranaense tem um. O São Paulo também tem um, Ricardo Pelé. Que gol, hein? Gol para alívio do professor Urci Ramalho, que vibrou.